Olá, crianças! Estamos aqui para mais uma aula, né, de Isso, Calypso. E vamos dar continuidade aí, tá certo? e a nossa aula hoje é de investigação, aula de matemática, né? Nós iremos hoje trabalhar um número novo, né, Diana? Sim, um numeral novo. Isso. E depois nós vamos fazer outras coisas bem legais. Mas primeiro de tudo, nós vamos começar a nossa aula como sempre, né? Fazendo a nossa oração, pedindo ao Papai do Céu que nos proteja de todo mal, que abençoe o nosso dia, né, Sim, que Diana? nos dê Isso, saúde, muita muita saúde, saúde. né? Que nós estamos precisando muito, né? Nesse tempo ruim, mas essa fase vai passar, nós crentes, né? Amém. E nós queremos que vocês participem também da oração, tá bom? Aí na casa de vocês, né? Vamos acompanhar as nossas aulinhas aí, tá bom? Isso, vamos lá? Vamos? Junta as mãozinhas, fecha o olhinho, Olhinho. né? Pai Pai nosso nosso que que estás estás no no céu, céu, santificado santificado seja seja vosso vosso nome. nome. Venha a Venha a nós nós o o vosso vosso reino. reino. Seja Seja feita a feita a vossa vossa vontade, vontade, assim assim na na terra terra como como no no céu. céu. O O pão pão nosso nosso de de cada cada dia dia nos nos dai dai hoje. hoje. Perdoai Perdoai as as nossas nossas ofensas, ofensas, assim assim como como nós nós perdoamos perdoamos a a quem quem nos nos tem tem ofendido. ofendido. E E não não deixeis deixeis cair cair em em tentação, tentação, mas mas livrai-nos livrai-nos do do mal. mal. Amém. Amém. Pronto, fizemos a nossa oração aí do nosso dia, né? Isso. E hoje nós vamos cantar uma música que eu tenho certeza que vocês gostam muito, né? E vocês precisam chamar alguém para participar aí também, né? Que é da linda Rosa Juvenil. Olha que legal. Para isso a gente tem que ficar de pé, tá bom? Vamos lá, ó, eu e a tia Kaline vamos fazer aqui e vocês na casa de vocês aí, tá bom? Chama Sim, alguém. bate o nome. Vou ensinar a tia Kaline e vocês vão ensinar alguém da família de vocês. Combinado, amiguinhos? Vamos lá, assim, ó. Dá a mãozinha pro colega, para algum familiar seu, tá bom? Vamos lá. A linda rosa juvenil, juvenil, juvenil. A Linda linda rosa rosa juvenil, juvenil, juvenil. Vivia alegre em seu lar, em seu lar, em seu lar. Um dia veio a bruxa má, muito má, muito má. E adormeceu a rosa assim, bem assim. O tempo passou a correr. Correr, a correr, tempo passou passou a a correr, correr, a a correr. correr. O mato cresceu ao redor, ao redor, ao redor. O mato cresceu ao redor, ao redor. Um dia veio um belo rei, belo rei, belo rei, que acordou a rosa assim, bem assim. O príncipe acordou a rosa com um beijo. E fim da história. Tem outra música também. Qual é, Tia Kaline? Vamos cantar. Qual a música que nós vamos cantar? Pode ser da Formiga. Nós já cantamos ela, mas só foi sentadinha, né? Agora vamos cantar em pé também? Vamos lá? Hoje eu vou botar vocês pra dançar. Vamos lá! Fui ao mercado comprar café. Veio a formiguinha e subiu no meu pé. Eu sacudi, sacudi, sacudi. Mas a formiguinha não parava de subir. Fui ao mercado comprar batata roxa. Veio a formiguinha e subiu na minha coxa. Eu sacudi, sacudi, sacudi. Mas a formiguinha não parava de subir. Fui ao mercado comprar limão. Veio a formiguinha e subiu na minha mão. Eu sacudi, sacudi, sacudi. Mas a formiguinha não parava de subir. No nariz, vamos lá. Fui ao mercado comprar um giz. Veio a formiguinha e subiu no meu nariz.
Eu sacudi, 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 mas a formiguinha não parava de subir. A formiguinha teimosa. Tem muito teimosa. Vocês gostaram? Olha, hoje nós vamos falar da nossa rotina, né? De calendário. Vou mostrar para vocês. Hoje nós participamos dessa rodinha, né? Fizemos a nossa oração, cantamos as musiquinhas, né? Vamos também apresentar o número 9, que é um número novo, né? Nós vamos apresentar a escrita do número 9. E também nós vamos falar da apostila, né? Que as fichas 9 e a ficha 10, tá bom? Tem um pincel, João? Não. Então deixa. Depois a tia Carinho coloca, tá bom? Tá bom. Então, nós vamos sentar novamente, porque nós vamos falar agora sobre um combinado, né? Sobre, a gente quer saber hoje, como que vocês estão. Isso. Né? Como você está se sentindo? Já tem um tempinho que vocês estão em casa, né? Já tem um tempinho que vocês estão sem vir à escola, né? Sem conviver com os coleguinhas de vocês. Então, a gente quer saber como que vocês estão, né? Tia Mona, como que você está hoje, tia Mona? Hoje eu tô com saudade, né? Saudade da escola, saudade dos alunos, saudade da nossa filhinha aqui, que a gente fazia oração, né? Saudade das nossas aulas. E a gente tá vivendo esse tempo de ter essas aulas gravadas, né? Mas eu sei que é por um tempo, tá bom? Isso é por um tempo. Vocês também vão ver que logo isso vai passar, tá bom? E nós queremos que vocês fiquem bem também, tá bom? Tem dia que a gente tá meio assim, né? De ficar ali. Tem dia que a gente tá alegre, mas é assim mesmo, tá bom? É verdade. E a tia Mona vai mostrar uma plaquinha. Uma plaquinha aqui, ó. Plaquinha de... feliz, né? Hoje nós estamos felizes, né? Feliz porque temos saúde, estamos com a nossa família, tá bom? Estamos com pessoas que amamos, né? Então, ao mesmo tempo, nós estamos assim, assustados com o que está acontecendo. Nós estamos assustados com toda essa situação, porque um dia fala que tá tudo bem, aí no outro dia já não tá, porque vai crescendo, né, o número de casos de pessoas, né, com esse vírus, esse coronavírus, né, e então é de assustar, né, foi uma coisa que chegou assim, que abalou mesmo e assustou todo mundo, né, todo mundo aí anda um pouco desesperado, né, mas nós pedimos a Deus calma, porque logo vai passar e nós vamos continuar, né? Vamos ser bem felizes também, né? E domingo, vou contar aqui um pedacinho de uma coisinha que aconteceu com a tia, domingo eu tava na igreja, né? E aí não pode criança, porque a lei permite que pode ir crianças, né? Pra igreja, mas só a partir dos 12 anos. E o filho da tia Karine tem 8 anos. E aí a gente ficou dentro do carro, né? E aí tinha uma outra criança também dentro do outro carro. E aí ela falou assim, tia, nós nem vamos pra salinha hoje da igreja, né? Aí eu falei assim, nós não vamos. Ela falou, esse corona é muito chato. Por quê? Vocês estão percebendo, né, que as coisas que vocês mais gostam de fazer, infelizmente, né, tia Mãe? Não tá podendo mais, né? É. É um momento. É, então, esse susto aqui, essa cara assustada, vai passar, tá? E nós vamos ficar assim. Então é isso, né? Que a gente trouxe combinado hoje, tá bom? Pra vocês, né? Hoje também nós vamos. E agora, crianças, nós vamos brincar de amarelinha. Muito divertido, eu gosto muito. E olha só o que vocês irão levar para casa: um giz para vocês brincarem aí também na casa de vocês, tá bom? Vamos brincar com os números. E qual é o objetivo de brincar de amarelinha? Nós vamos trabalhar
os números lá na amarelinha. Aqueles números que vocês já aprenderam e outros que vocês ainda vão aprender, ok? Então vamos lá, Tiana? Vamos para o pátio? Vamos. Essa é a nossa amarelinha, né? Nós fizemos essa amarelinha aqui no pátio da escola com alguns números. Vocês percebem que tem alguns quadradinhos que não tem número, né? Está faltando o número que vocês deverão completar com a gente mesmo, né, Tiana? É. Vamos fazer a contagem? Vamos lá? Ó. É só um pezinho, tá bom? Só uma perna. Quando tem dois quadradinhos, são as duas pernas. Combinado? Vamos lá. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cheguei! É assim a brincadeira, tá bom? Agora vamos para a atividade na apostila de investigação, tá, crianças? Ficha 9. Nós fizemos essa amarelinha lá fora, né? E aqui é outra forma de amarelinha que vocês também podem estar fazendo em casa, tá bom? Aqui vocês irão completar os números que estão faltando, tá bom? E a atividade da ficha 10, ó, é um probleminha. Vocês deverão resolver este probleminha. A casa de Beto fica nesta rua, ó, as casas estão ali. Todas têm número, ó, 1, 3, 5 e 7, né? E aí, tá perguntando assim, fica a rua perto do parque onde ele conheceu a Tita, né? O Beto é aquele lá da primeira página do livro, sim, né, Tiana? Que tinha, eles foram passear no parque, né? E aí tinha a Tita, tinha outros coleguinhas, né? Então, tá perguntando aqui. Descubra o número da casa de Beto seguindo essas dicas. Ó, primeira dica. É menor do que 7. Quando o número ele é menor, ele vem antes. Né, Tiana? Antes. Quando o número é menor, ele vem antes. E quando o número é maior, ele vem depois. Tipo, 1, ele é maior ou menor do que o 2? Menor. Então, ele vem antes. Quem vem depois é o 2, que é o... Quem vem antes é menor, quem vem depois é maior. Quem é maior do que o 2? O 3. Quem é maior que o 3? O 4. Quem é maior que o 4? O 5. Quem é maior que o 5? O 6. E quem é maior que o 6? O 7, né? Então, a dica da casa para a gente descobrir qual é a casa de Beto, a dica é menor do que 7. Quem é menor do que 7 aqui? O 5. E maior do que 3. Quem é maior do que 3? O 5. Então, a casa de Beto é... Fica com vocês. Vocês deverão escrever o número. Quem já sabe a escrita do número 5, que a gente já ensinou, né, Timona? Faz o pauzinho, desce outro pauzinho e depois faz o barrigão. Né? De novo, faz um pauzinho, depois desce o pauzinho e depois faz um barrigão. Então, vocês vão fazer ou o número... Ou vocês podem representar por
pauzinhos, contando os pauzinhos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E podem também circular a casa do Beto. Não é, Timone? Isso. Então, essa foi as atividades, né, que vocês deverão realizar da apostila de investigação matemática. Tá bom? Então, crianças, como a tia Kaline falou, né, nós iremos agora apresentar um número novo, né, que é o número 9. O 9 vem depois do 8, né? Então, nós vamos apresentar agora a escrita, né, Timona? Do número 9. Você vem aqui, ó. Faz uma bolinha, ó. Fez a bolinha, você vai descer o corpinho, ó. E vai fazer um pezinho pro número 9. Isso. Tá bom? E vamos escrever o nome dele. 9. 9. Como que é o 9? A letrinha N. N. Navio. Nó. A letrinha O. O V. Né? Vocês já aprenderam. E o, a letrinha é, né? A vogal é. Nove. Isso. E agora nós vamos trabalhar também as quantidades, né, Timona? Vamos ver quantas pecinhas tem, né? Quantas tampinhas nós temos aqui e nós vamos colocar ali. Uma. Duas, três, vão contando aí, crianças, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Temos nove tampinhas. Então, depois do número 8, vem o número 9. Vamos lá. Ó, faz uma bolinha, desce o corpinho e puxa um pezinho. O número 9. E temos agora o dever na folha, que é do número 9. É o número que vocês aprenderam hoje, tá bom? Vocês irão pintar o número 9. E aqui vocês irão treinar o número 9 aqui nos quadradinhos, tá? Em todos os quadradinhos. E aqui vocês irão treinar a escrita do 9 aqui, do nome, ó. Igual a tia Kaline fez aqui no quadro. 9, tá bom? Esse é o dever de casa. Então, essa foi a nossa aula de matemática. Nossa. Espero que vocês tenham gostado, né? E logo depois nós vamos apresentar mais um número. Mais um número. Então, um beijo, beijo. Fique com Deus. Tchau. Agora, crianças, nós vamos trabalhar uma letrinha nova. Essa letrinha é a letrinha N. Agora, por esses dias, os papais de vocês vão receber, né? Vocês vão receber um novo bloco de atividade contendo 15 atividades, né? E vocês deverão realizar essas atividades com calma, de acordo com os nossos vídeos. Isso, com os vídeos trabalhados, né? Hoje nós vamos ensinar e apresentar a letrinha M. M de quê, tia mãe? M de Mona Lisa. M de Mona Lisa, de mamãe. M de quem? De mamão. Isso, da Manuela também. E aqui também, ó, tia Kaline. Da mão, isso mesmo. E tia Mona, como que é que faz a letrinha M? Como olha, se escreve a letrinha M? Vamos aprender aí, crianças, ó. Subiu, desceu só um pouquinho, aí subiu de novo só um pouquinho e agora, ó, desceu para ficar igual esse aqui. A pontinha juntinha, não é? Isso, a pontinha tem que ficar no mesmo sentido, né? Não pode passar, às vezes não, ó. Ah,
assim, não, se passar assim, não fica legal, não é? Não tipo, fica, não, não fica. A letrinha aí, assim. Se a gente pegasse a letrinha aí e virasse ela assim, ela parecia uma bandeirinha de festa junina, não era, Timona? Sim. Ai, meu Deus, é mesmo. Só que o M é assim. Assim. E tem outra letrinha que é muito parecida, né, Timona? Que é o N. Mas, por enquanto, nós vamos aprender apenas essa letrinha. É o M. M de... Escreve aí, Timona. M de... Um animal. Um animal? Um animal. Sei. Ó. Macaco. Isso, macaco. Macaco. Macaco começa com a letrinha M. Então, essa aqui é a letrinha M maiúscula. E nós só usamos aqui o M maiúsculo. E agora a tia Kaline irá mostrar o M minúsculo. O M minúsculo é assim, ó. Pequenininho. O M minúsculo. Minúscula. Isso mesmo. As professoras estão só mostrando para vocês, tá bom? Mas o que vocês vão fazer é esse M aqui. É. No dever. Vamos relembrar? Subiu. Desceu só um pouquinho, né, Tia Mona? Só um pouquinho. Subiu novamente um pouquinho. Não pode subir muito, porque senão não vai parecer que é um M. Não pode fazer assim, ó. Não pode. É bem aqui para poder juntar com essa pontinha. Pontinha. E ele faz o quê? Desce. Desceu. Também, igual a Tia Mona disse, não pode descer demais, né, Tia Mona? É, senão não é a letrinha M. É, vira uma outra coisa aí que não é. Então, essa... Foi a letrinha, né, que nós ensinamos hoje. Isso. E vocês deverão realizar essa atividade no bloquinho de atividade que irá para casa de vocês, tá? É um novo bloco. Teve o primeiro com 20 atividades, o segundo com 10 atividades e esse agora com 15 atividades. Não é, Timona? Sim. E eles deverão realizar com capricho, não é, capricho? Então... Um beijo. Tchau. E até o próximo beijo.